fim da piedade dos irmãos, eu não esperei piedade a eles. Que comece a batalha! Dos ossos deles! Yeah.
morte é uma teia inescapável. O forte do seu inimigo caiu. Pastilha destruída. Minha ira. Os pedentes destrua os construtos deles. Recuperem minhas gemas de poder. Não tenho piedade. Já basta. O poder é meu outra vez. MVP!